Rodrigo, boa tarde a todos. Boa tarde, João, boa tarde a todos. Espero que todo mundo esteja aproveitando aqui o último dia de programação do evento. Exatamente, estamos aqui no último dia de programação do evento. Nós tivemos de manhã mais uma palestra maravilhosa da Genevera, tivemos mesa redonda, tivemos a nossa premiação também, todas as premiações na finalização do evento, e agora estamos aqui na parte da tarde para o último curso, né? O curso 3 e o curso 4, e aqui com a gente o curso 4, que vai ser em português. Exatamente. E antes da gente iniciar aqui o curso 4, eu gostaria de fazer uma apresentação, uma breve apresentação do currículo aqui do nosso apresentador, do Paulo Henrique Ferreira. Ele é graduado, mestre e doutor em Estatística pela Universidade Federal de São Carlos. Ele também tem pós-doutorado pela Universidade de São Paulo e atualmente ele é professor aqui da Universidade Federal da Bahia. Seus principais interesses de pesquisa são análise sobre vivência e confiabilidade, mineração de dados e controle estatístico de processos. Exatamente. Para poder acompanhar ele também nesse mini curso, vai estar o aluno Anderson Fonseca, também que é meu colega de graduação em estatística na Universidade Federal da Bahia. E também já vem trabalhando aí com o Paulo, fizeram um trabalho também que foi premiado no SINAP, então uma parceria que vem dando bastante certo. Vamos trazer também um pouco desse conhecimento aqui para a gente nesse mini curso de número 4. Bom, então, Paulo e Anderson, agora o canal é de vocês, por favor, passem o conhecimento para a gente e aproveitem um bom curso e podem começar. Boa apresentação. Obrigado, João, Rodrigo. Boa tarde a todos. Estão aqui presentes, acompanhando o mini curso. Antes de começar, claro, quero agradecer a toda a comissão organizadora da CSDS pelo convite para estar iniciando esse mini curso. Esse mini curso será sobre uma das minhas principais linhas de pesquisa nesses últimos anos, que é controle estatístico de processos. E aqui, especificamente, vamos estar falando sobre controle estatístico de processos para dados de contagem super dispersos e dados unitários, ou dados Unit, como também são chamados, usando o software R. Quanto a esse mini curso, eu e o Anderson, que vai estar aqui me auxiliando, nos organizamos para, no primeiro momento, estar fazendo uma introdução ao CEP e também falando um pouco sobre gráficos de controle de dados de contagem. Em seguida, passarei a vez para o Anderson, que vai estar mostrando a implementação no R. Após isso, faremos um intervalo de 15 a 20 minutos e, ao retornar, eu estou falando um pouco sobre gráficos de controle para dados tipo Unit e analisaremos com o Anderson mostrando a implementação desses gráficos de controle no R. Na verdade, vai ter ainda um último retorno para falar um pouco sobre o nosso grupo de pesquisa, os trabalhos e mais trabalhos que a gente vem desenvolvendo nessa linha. Enfim, espero que vocês gostem. Foi um material preparado aqui com bastante carinho. Certo? Então, inicialmente, vamos definir o que é o CEP, Controle Estatístico de Processos, que nada mais é do que uma poderosa coleção de métodos utilizados para mensurar, controlar e melhorar a qualidade de produtos, processos e serviços através da estatística. Destaquei aqui a palavra qualidade, para a qual existe uma pluralidade de definições, e aqui trouxe algumas das principais dadas pelo Douglas Montgomery. Montgomery, até já coloquei aqui, só voltando um pouco, né? É a principal referência nossa nesse assunto. Tem aqui o livro dele de controle estatístico da qualidade, tem um livro altamente recomendado,
tem versões também em português. Aqui eu coloquei a capa da 7ª edição, que é a que eu tenho até um exemplar físico, mas saiu em 2019 a 8ª edição desse livro, certo? E Montgomery nos dá essas seguintes definições de qualidade. Primeiramente, ele diz que a qualidade significa adequação ao uso de produtos, e depois ele dá uma definição bastante interessante de qualidade, que qualidade é inversamente proporcional à variabilidade. Nesse caso, melhorar a qualidade consiste em reduzir a variabilidade de processos e produtos. Então, esses são conceitos essenciais, muito importantes, a fim de garantir a competitividade industrial no mercado. E, ao falar da variabilidade, a gente tem duas principais fontes de variabilidade ou causas de variação no processo. A primeira são as chamadas causas aleatórias ou comuns de variação. Nesse caso, nada mais é do que a variabilidade natural inerente ao processo. Diz que em qualquer processo, seja ele de produção de bens ou de serviços, a variabilidade está presente. Isso é de se esperar devido às diferenças, às matérias-primas utilizadas e por aí vai. E um processo que opera apenas na presença de causas aleatórias ou comuns de variação, é dito estar sob controle estatístico. O outro tipo, a outra causa de variação, a outra fonte de variabilidade, são as chamadas causas especiais ou atribuíveis. Aí já diz respeito à atuação de fatores externos e controláveis aí do processo. A gente pode mencionar, né, erros do operador, desajuste de máquinas, matérias-primas defeituosas e por aí vai. E um processo que opera na presença dessas causas de variação é dito estar fora de controle estatístico. Em geral, a variabilidade devido às causas especiais atribuíveis é muito maior se comparada à variabilidade devido a somente às causas aleatórias ou comuns de variação. Porém, neste caso, é possível melhorar a qualidade do processo e, como eu já defini anteriormente, melhorar a qualidade do processo seria reduzir a variabilidade presente. É possível fazer isso, então, sem a necessidade de revisar, intervir no projeto do processo em si. Sendo que, para reduzir a variabilidade, melhorar a qualidade, reduzir a variabilidade de um processo que apenas opera na presença das causas aleatórias ou comuns de variação, aí já necessita de uma revisão do projeto. Então, essas seriam as principais ideias que estarem sendo passadas aqui. Certo? Aqui eu faço uma timeline dos métodos de qualidade, enfim, destaco aqui alguns dos principais acontecimentos aí ao longo do século passado, por exemplo, na década de 20, né, quando Walter Schwartz, um físico dos laboratórios da Bell Telephone, nos Estados Unidos, propôs os gráficos de controle, apresentou a proposta de gráficos de controle em um memorando. Tem também a fundação da American Society for Quality Control, na década de 40, que promoveu o uso intenso dessas técnicas na melhoria da qualidade, e tem também, ali, na década de 80, a criação da metodologia Six Sigma pela Motorola, que posteriormente veio a se expandir para os demais setores de indústria, certo? Ok? Bem, como ficou claro até pela timeline apresentada, né, esses métodos, eles foram inicialmente introduzidos, aplicados na indústria, ainda são bastante aplicados dentro desse contexto, mas hoje em dia encontramos aplicações nas mais diversas áreas, como, por exemplo, em ecologia. Eu trago até aqui uma referência onde são monitoradas mudanças no estoque de peixes, no caso, bacalhau, pescados no Mar do Norte, na Noruega. Uma aplicação ao clima, ao ambiente. Tem aqui alguns trabalhos que podem ser referenciados, coloquei só alguns, né, da equipe do Fábio Bayer, lá da Federal de Santa Maria. Também um trabalho nosso aqui, em parceria com o Anderson, em que, no caso, em ambos os trabalhos, é feito monitoramento da umidade relativa do ar. No caso do trabalho do Lima Filho e Bayer, é considerado cidade de Des Moines, nos Estados Unidos, e o trabalho
com o Anderson e outros coautores, que depois vou estar mencionando, é monitorar a umidade relativa do ar na cidade de Copiapó, no deserto do Atacama, Chile. Tem também aplicações na área de saúde. Aqui até coloco um trabalho com meu atual orientando de mestrado, foi o trabalho do TCC dele, na ocasião do José Guilherme, em que foram propostos gráficos de controle para o monitoramento e também previsão de surtos, epidemias de malária na região da Amazônia Legal Brasileira. Tem também aplicações a finanças, para aumento de taxas de juros, preços de ações, enfim. Então, aquelas técnicas, aquele conjunto de técnicas que foram introduzidas, propostas, inicialmente para aplicação na indústria, agora tem encontrado aplicações nas mais diversas áreas. E o que tem também colaborado para a popularização das ferramentas de CEP, de controle de processo, é a sua disponibilidade em vários softwares, várias linguagens, né? Dentre elas, temos softwares comerciais, linguagens livres, né? Dentre os softwares pagos, destaco aqui o Minitab, o SAS, o SPSS, o Estatística, no qual eu também já trabalhei com o módulo de CEP, que são softwares comerciais, e dentre as linguagens livres, destaco o R e o Python. Já tem bibliotecas já implementadas no Python, mas o R tem uma gama ainda maior de pacotes com diversas funções, ferramentas disponíveis. É o que eu estou destacando aqui, vai ser o foco aqui do nosso mini curso. Okay? E dentre os pacotes existentes no R para gerar análises sobre CEP, eu destaco aqui o TCC, SPC, Six Sigma e outros, né? Estou até dizendo, as ferramentas que se encontram disponíveis, tem pacotes que são específicos para ferramentas multivariadas de CEP ou ferramentas de CEP multivariado. Tem também alguns deles mais voltados à parte de capacidade de processos, então tem implementados índices de capacidade de processos, inclusive processos multivariados, enfim. Então temos aí diversos pacotes existentes no R para gerar análise sobre CEP. Citei aqui apenas alguns deles, tem vários outros. Tem, inclusive, uns materiais didáticos, livros, como esses dois, aqui que eu estou mencionando, que tem até uma intersecção entre autores dos dois livros. São materiais em inglês. E, no caso, o pacote que é introduzido, que é utilizado ao longo desse material, é até o mencionado anteriormente, aquele Six Sigma, certo? E, em português, eu posso mencionar aqui o meu livro de controle de processos, que eu tive a felicidade de tê-lo visto publicado ainda durante a minha pós-graduação, material desenvolvido durante o meu mestrado, que veio a ser publicado no início do meu doutorado, em parceria com meu ex-orientador, Francisco Lousada, também com Carlos Diniz, professor do Departamento de Estatística da Universidade Federal de São Carlos, e um ex-graduando também da UFSCar, Edil Ferreira. Então tem esse nosso material que eu destaco aqui, porque também tem a implementação das técnicas no R, no caso, funções que desenvolvemos exclusivamente para esse material. Até porque, aquela altura, quando a gente começou a redigir esse material, ainda era carente materiais em língua portuguesa sobre controle de processos, e o que tinha disponível no R, de pacotes, como o QCC, um dos pacotes mais antigos, ainda tinha recursos bastante limitados, a parte visual, gráfica, ainda não era muito interessante, muito atraente, por isso até, que foi mencionado anteriormente, tem até alguns pacotes ali que tem até o improved, né? Então, melhorados, né? Então, no próprio título. Então, que visa, né? Fornecer uma visualização, uma representação gráfica mais interessante, mais atraente dos gráficos de controle, por exemplo. Ok? Bem, o nosso foco aqui dentro da controle de processos será nos gráficos de controle. Como já adiantei, eles foram introduzidos lá na década de 20 por Walter Schwartz, um físico dos laboratórios da Bell Telephone, nos Estados Unidos. Esses gráficos de controle foram apresentados, propostos em memorando, e hoje estão entre as mais populares ferramentas de CEP, para monitoramento de processos, e inclusive Douglas Montgomery se refere aos gráficos de controle como sendo
uma das sete, das sete magníficas, então, uma das principais ferramentas de CEP. As outras ferramentas que ele menciona são o histograma, diagrama de ramos e folhas, folha de verificação, gráfico de Pareto, diagrama de causa e efeito, diagrama de espinha de peixe, tem o diagrama de concentração de defeito, diagrama de dispersão, tem, claro, o gráfico de controle. Então, que eu estou dando esse destaque aqui. E através do gráfico de controle, observamos, né, podemos ver se um processo está fora ou sob controle estatístico. Tem aqui uma representação genérica de um gráfico de controle, um típico gráfico de controle, né, em que é apresentada a série de uma estatística que é calculada a partir de amostras coletadas periodicamente e a partir dessas amostras, desses dados, podem ser determinados esses limites, chamados limite inferior, superior de controle, bem como a linha central desse gráfico. Nesse caso, se tivermos um ou mais pontos excedendo os limites de controle, ou seja, acima do limite superior de controle ou abaixo do limite inferior de controle, dizemos que o processo está fora de controle estatístico. Então, um processo sob controle estatístico é aquele cuja série da estatística considerada, né, que é plotada, se encontra entre esses dois limites, entre esses limites inferior e superior de controle. Tem ainda um outro conjunto de, na verdade, chamado de regras sensibilizantes, né, que ainda dividem essa faixa principal em algumas zonas, zonas A, B e C, que também, baseados em probabilidade, sinalizam se um processo está fora de controle, mesmo a série toda estando dentro dessa faixa, estando entre os limites de controle. Enfim, existem críticas ao uso dessas regras, né, porque elas podem estar gerando muitos alarmes falsos. Então, tem essa crítica. E tem ferramentas, também gráficos de controle, mais apropriados para sinalizar a falta de controle alternativa a essas regras sensibilizantes. Vou estar comentando um pouco depois. Mas os gráficos de controle, eles podem ser construídos usando uma regra geral apresentada, proposta por Schwartz, daí também a referência aos gráficos de controle construídos segundo essa regra, como sendo gráficos tipo Schwartz, ou gráficos de controle de Schwartz, e essa regra seria dada pela média, mais ou menos L, e os padrões da estatística considerada. Onde, nesse caso, a linha central do gráfico será, no caso, é dada pela média, o limite superior de controle será dado pela média, mais L, e os padrões, o limite inferior de controle dado pela média, menos L, e os padrões. E no caso, esse L determina a largura dos limites de controle, ainda o tamanho dessa faixa de operação do processo. Dentro da tradicional política de qualidade, o programa de qualidade 6 Sigma, que eu vou estar comentando até melhor aqui na sequência, a gente considera essa constante L como sendo igual a 3. E qual que é a ideia? A fundamentação é dada pela distribuição normal de probabilidades, como aqui no gráfico logo abaixo. E nesse caso, quando a gente considera a média mais ou menos 3 dígitos padrões, então a gente tem ali um intervalo, uma faixa que compreende uma probabilidade de aproximadamente 99,73%. Ou seja, com uma probabilidade complementar fora dessa faixa de aproximadamente 0,27%. Essa faixa central seria a faixa de operação, que representa a operação normal do processo. Sendo que observações fora dessa faixa podem ser classificadas como anomalias, observações atípicas, visto que sob uma distribuição normal de probabilidades, ela tem probabilidade muito baixa de ocorrência. Então, por isso somos mais levados a crer que, quando analisado um processo, a condição do processo, de que houve a atuação de um ou mais agentes externos, né, que aí merece uma investigação, é identificada a causa dessa variação, né, então que ela seja corrigida. E aí o mais rápido possível é para evitar prejuízos, perdas durante esse processo. Então, essa é a ideia. E aqui alguns comentários, né? Para
para propor os gráficos de controle, o Otto Schwartz se fundamentou no teorema central do limite, segundo o qual a média de pequenas amostras são normalmente distribuídas. Então, daí a ideia, a importância de trabalhar com dados agrupados, né? E aí, então, com amostras ou lotes coletados, né, na linha de produção, e aí calculando-se a média, né, a partir de cada um desses lotes, né, e aí podendo fazer a aproximação à distribuição normal, em função dessas médias, e poder trabalhar, então, em cima dessa distribuição de probabilidade. Ou seja, causas especiais ou atribuíveis de variação são refletidas em sinais inconsistentes ao modelo normal. Uhum. Tem uma pergunta que eu vi aqui com relação ao meu livro. Ele está disponível para compra em alguns sites, da Amazon, outros, acho que da... que a publicação foi feita pela editora LTC, então no site da editora também é possível encontrá-lo ali para fazer a compra, bem como o livro de Montgomery, então é onde é possível encontrá-lo, está disponível para compra. Não sei dizer o valor aí atualizado, enfim, mas tem lá disponível para compra. Ok? Dentre os principais gráficos de controle de Schwartz, né, temos essa lista aqui, que foi apresentada, né, segundo o tipo de variável, né, e aí o segundo tipo de dado, né, que a gente está considerando, né, então os dados que podem ser classificados como sendo dados do tipo variáveis ou dados do tipo atributos, sendo que dados do tipo variáveis são dados resultantes de medições e dados do tipo atributos já não são resultantes de medições, aí no caso diz respeito apenas a probabilidade ou quantidade de itens defeituosos produzidos ou ainda a contagem de defeitos por item, por unidade do produto, enfim. E no primeiro caso, dados resultantes de medições, né, por exemplo, diâmetro de parafusos, enfim, peso do produto, enfim, aí temos aí alguns gráficos bastante conhecidos, como o RX/charts, né, que são os gráficos de controle da amplitude e da média amostral. Tem os gráficos SX-bar, de controle do desvio padrão e da média amostral, MR e o X-chart, que aí já são para monitoramento de dados individuais. É um gráfico de controle das amplitudes móveis e também dos valores individuais, da variável observada. Aqui deve-se tomar todo um cuidado, né, com o trabalho com dados individuais, até porque na proposta do Schwartz, né, no que ele se baseou foi o teorema central do limite, né? Então, a vantagem de trabalhar com dados agrupados, em lotes, por exemplo, é que trabalhávamos com as médias, né, calculadas a partir de cada um desses lotes. Então, aí, o teorema central do limite, né, então, diz respeito à distribuição associada às médias amostrais, né? Então, era válido. Aqui, então, tem que tomar bastante cuidado a trabalhar com dados individuais. E aí tem também os gráficos de controle do tipo somas acumuladas, e também de médias móveis exponencialmente ponderadas, sendo que esses últimos são mais recomendados para identificação de mudanças mais sutis, menos acentuadas nos parâmetros do processo. Sendo que os gráficos anteriores, bem como os gráficos que eu vou estar falando aqui na sequência, não levam em consideração o histórico do processo, então os resultados obtidos a partir das amostras anteriormente coletadas, ou das observações anteriores. Então, por isso, eles são mais recomendados para detecção de mudanças mais destacadas, mais acentuadas nos parâmetros do processo. Enfim. E os gráficos do tipo... os gráficos de controle para dados tipo atributos, né? A gente até exemplificado antes. Temos aí os gráficos NP, P, C e U. Eu vou estar comentando um pouco mais mais para frente, aqui no nosso mini curso, certo? E nada mais são do que gráficos de controle da probabilidade de defeito, ou ainda da proporção que itens defeituosos são produzidos, ou ainda gráficos de controle do número de defeitos por item produzido, sendo que, nesse caso, o item ele pode estar apresentando mais de um tipo de defeito, ou repetições do mesmo tipo de defeito, e mesmo assim, não, isso não prejudicar o seu desempenho, né, sua função, né.
que acaba por ser desempenhado satisfatoriamente. Mas é importante manter um controle dessa quantidade de defeitos por item. Então, os gráficos C, do tipo C e U são mais recomendados para essa situação. É o caso bastante comum de equipamentos, dispositivos eletrônicos, né, que podem apresentar um ou mais problemas e mesmo assim não ter seu desempenho comprometido, seu desempenho final. Ok? Bem, dito isso, vou estar então começando agora a focar nos tipos de dados que serão mais discorridos ao longo desse mini curso. São dois tipos de dados que vêm recebendo bastante atenção na literatura recente sobre CEP. São os dados tipo contagem e os dados do tipo unitários ou unit. Sendo que dados de contagem estão presentes em várias situações do dia a dia. Aqui eu até comento que eles frequentemente exibem superdispersão, sobredispersão, ou seja, observado aquela relação, né, a variância é maior do que a média. Eu vou estar entrando um pouco mais nesse tópico nos slides seguintes. E como exemplos, eu já dei anteriormente, né, para não estar considerando, né, o número de itens defeituosos ou não conformes em uma linha de produção, ainda mais recentemente, né, vimos, né, o número de casos ou óbitos por COVID-19, segundo semanas epidemiológicas, e assim por diante. Os dados do tipo unit, começando que dados contínuos no intervalo 0,1, como índices, taxas e proporções, e que também tem aplicações uma grande quantidade de áreas, né, como ecologia, economia, indústria, enfim. E como exemplos, aqui, até dos trabalhos que eu já citei, né, inclusive do nosso grupo, né, umidade relativa do ar, também pode ter a taxa, índice de inflação, e assim por diante. Ok? Continuando, então, os principais objetivos, os principais propósitos do nosso mini curso aqui são discutir o CEP nesse contexto, de dados de contagem super dispersos e dados do tipo unit, e também fornecer, disponibilizar funções implementadas no R, que são capazes de gerar gráficos de controle para o monitoramento estatístico de dados de contagem super dispersos, né, que mencionados, também dados do tipo unit. Isso através de instrumentos de inferência clássicos e bayesianos. A gente vai estar focando aqui mais na abordagem clássica, mas a abordagem bayesiana, sendo esses mesmos gráficos de controle propostos, né, também será brevemente discutida aqui, mas ainda está sendo concluída aí nos códigos disponibilizados. Certo? Ok? Então, focando um pouco mais nos dados de contagem, que diz respeito a essa primeira parte aqui do nosso mini curso, dados de contagem, em geral, eles surgem nas mais diferentes áreas, né, como biologia, ecologia, marketing, criminologia, né, além da própria indústria, né, em criminologia, né, quando a gente fala da ocorrência, né, do número de crimes, né, determinado tipo, né, então, delitos ocorridos numa região, por exemplo, né, e uma característica bastante frequente em dados de contagem, que muitas vezes é desprezada, diz respeito à superdispersão ou sobredispersão, que é quando a gente observa essa relação, variância maior do que a média. Uma distribuição bastante utilizada pela de contagem, assumida pela de contagem, é a Poisson, porém ela assume equidispersão, ou seja, que média e variância são iguais. Mas muitas vezes essa relação não é observada. Então, a gente tem o que a gente chama então de superdispersão, uma variância maior do que a média. Outro caso seria da subdispersão, quando a variância é menor que a média, mas é bastante frequente, menos comum se comparado à superdispersão. E a superdispersão, ela pode ocorrer por várias razões. Por exemplo, devido a uma quantidade em excesso de zeros, ou ainda por conta de uma heterogeneidade ali entre as observações, por conta de... No caso, uma heterogeneidade não observada, por conta de covariáveis, né? Poderiam, mas não foram levados em consideração. Enfim, pode surgir devido a diversas razões. E na presença de superdispersão, como eu já disse, né, a
o modelo de distribuição de Poisson é a escolha mais comum para analisar esse tipo de dado. Porém, quando a superdispersão está presente, as inferências obtidas, né, segundo o modelo de Poisson, estão comprometidas, né? Estão equivocadas, estão incorretas. E aqui no nosso contexto de CEP, trabalhar com gráficos de controle baseados na distribuição de Poisson, que são os gráficos C e U mencionados pouco antes, pode resultar num aumento da taxa com que alarmes falsos são gerados. Então, na taxa de alarmes falsos. Ou seja, pode estar identificando amostras como fora de controle, quando, na verdade, elas estão sob controle. Então, isso seria a ocorrência de alarmes falsos. Então, deve-se tomar muito cuidado ao trabalhar com esses gráficos, né, bastante populares, C e U, para dados de contagem, quando esses dados de contagem exibem superdispersão. Por isso que esses gráficos C e U, C e U charts, se baseiam na suposição de uma distribuição de Poisson para essas contagens. E aqui até detalhe um pouco mais, a função dos gráficos de controle C e U, baseados na Poisson, tem aqui logo abaixo como os limites de controle dos gráficos C e U são obtidos, né? Sendo que a principal diferença aqui é que o gráfico C-chart monitora o número total de não conformidades ou defeitos por unidade, e o gráfico gráfico U, gráfico de controle U, ou U-chart, monitora o número médio de defeitos não conformidades por item. A recomendação desses dois gráficos diz também respeito às amostras que estamos trabalhando. Se são amostras de mesmo tamanho, então recomenda-se o uso do C-chart. Se são amostras de tamanhos desiguais, de tamanhos diferentes, aí recomenda-se o uso do chart. E aí monitorar o número médio de não conformidades por item. Então, essa que seria a ideia aqui. Okay? E como alternativa aos gráficos de controle baseados no modelo de Poisson, tem surgido várias propostas aí na literatura recente, não tão recente assim, né, como aqui exposto, né, já tem propostas datadas ali desde os anos 90, né, que consideram distribuição binômica negativa, e, bem como seu caso particular, distribuição geométrica, né, para gerar os gráficos de controle referidos como os gráficos G e H. Tem agora, mais recentemente, propostas de gráficos de controle baseados na distribuição com Poisson, de Conway Maxwell Poisson, que acomoda tanto superdispersão, quanto subdispersão, quanto equidispersão dos dados. Tem também propostas que considera distribuição Poisson gama, Poisson generalizada, deslocada, zero truncada, essa Berg, que já seria uma soma de Bernoulli geométrica, e também a Poisson dupla, a distribuição Tuchar, bem como propostas mais recentes ainda, que consideram mistura de Poisson uniparamétrica e também a distribuição Bell. Destaco esses dois últimos, essas duas últimas propostas, pois são propostas desenvolvidas dentro do nosso grupo de pesquisa e que tem as suas vantagens, até quando comparados às outras propostas já existentes. Aqui, já adiantando, essas duas distribuições que consideradas a Bell, também as distribuições mistura de Poisson uniparamétricas, elas são distribuições uniparamétricas, portanto, são modelos simples, mas que, apesar disso, se revestem de grande flexibilidade, já que acomodam essa superdispersão que é bastante comum em dados de contagem. Diferentemente de modelos anteriores, como o próprio modelo Tuchar, que é um modelo de 3 parâmetros, portanto, um modelo mais complexo do que os utilizados aqui nos nossos trabalhos para desenvolver essas cartas de controle inéditas, que eu vou estar explicitando um pouco mais em detalhes na sequência. Certo? E para quem quiser conhecer um pouco mais aí sobre essas propostas, os detalhes, mais aplicações, né? Os estudos de simulação foram feitos, né?
para avaliar o desempenho desses novos gráficos de controle. Tem, então, aqui as referências, né, as informações completas dos dois trabalhos. O primeiro, que propomos novos gráficos de controle baseados em modelos de mistura de poção uniparamétricos, já está publicado na Quality and Reliability Engineering International, foi publicado esse ano. O outro trabalho, que considera a distribuição Bell, ele está aceito para publicação na Anais da Academia Brasileira de Ciências e deve sair agora em 2023. Mas uma versão dele, prévia versão final, já se encontra disponível no ResearchGate e pode ser acessado lá. E destacando esse último trabalho, né, baseado na distribuição Bell, foi um trabalho apresentado na edição deste evento, na edição da CSDS de 2019, e foi premiado. Recebeu o prêmio de melhor pôster. Na ocasião, até que coloco aqui a foto, está o Lion Boaventura, recebendo esse prêmio aí nesse trabalho, referente a esse trabalho sobre CEP para dados de contagem super disperso, mais especificamente apresentando uma proposta de novos gráficos de controle para monitoramento de dados de contagem super disperso. Enfim, e aqui falando um pouco sobre a distribuição Bell, ela foi apresentada em 2018 por Castelares e demais coautores. Aqui eu apresento a função massa de probabilidade dela, que envolve os chamados números de Bell, e também uma função conhecida como função W de Lambert. Quantos esses números, quanto essa função tem já implementados em funções, pacotes específicos do R, já se encontram disponíveis. Aqui já apresentamos a versão reparametrizada desse modelo, também apresentado no trabalho dos autores, ou seja, a média do modelo escrito dessa forma já é a sua própria média. Então, é um modelo reparametrizado em termos de sua média. Parametrização original é em termos de um parâmetro teta, porém, a desvantagem é que o teta não tem uma interpretação direta, diferentemente da média, que representa, então, a taxa com que defeitos, por exemplo, ocorrem, né? Ou ainda o número médio de defeitos, né? De não conformidades por item, enfim. Tem aqui a expressão da variância. A partir desses resultados, podemos observar que a variância, razão variância e média, é superior a 1. Ou seja, essa distribuição acomoda a superdispersão dos dados de contagem. E, enfim, então, a distribuição Bell, deram ver, é uma distribuição bastante simples, indexada por único parâmetro. Então, ela pode ser vista como uma alternativa interessante à distribuição de Poisson, bem como a outras distribuições de contagem, bastante populares, como a geométrica, como Poisson, a própria binomial negativa, na modelagem de dados de contagem com superdispersão. Ela tem já essas propriedades interessantes que eu já pontuei, mas só reforçando aqui, ela é uma distribuição uniparamétrica, diferentemente da composição da mínima negativa, por exemplo, que são distribuições com dois parâmetros, portanto, modelos mais complexos do que a Bell. A Bell também pertence à família exponencial de distribuições e possui a distribuição de Poisson como um caso limite, ou seja, ela tem a suposição de equidispersão como sendo um caso limite. Então, ela pode acomodar em um extremo o caso de equidispersão, além de modelar, né, uma característica dela, a superdispersão dos dados de contagem. Ainda tem outras vantagens, como expressão forma fechada para o estimador de máxima verossimilhança, enfim, modelo bem interessante. E na proposta de novos gráficos de controle baseados nessa distribuição Bell, nós primeiramente consideramos dois tipos de estatística. A primeira, que diz respeito ao número total de eventos por unidade. A segunda diz respeito ao número médio de eventos por unidade. E aí podemos apresentar propostas de gráficos de controle tipo C e U, respectivamente, a partir dessas estatísticas, né, que são chamadas estatísticas de monitoramento. E aí temos aqui na tabelinha apresentados os limites de controle, a linha central de limite de controle de cada uma dessas
de cada um desses tipos de gráficos de controle baseado na distribuição Bell. Isso quando a gente considera especificações, ou ainda os padrões dados, as referências conhecidas para, no caso, o parâmetro do processo, para essa média, né, essa taxa com que defeitos ocorrem, né, que pode ser fornecida, enfim. Assim como no caso anterior que eu tinha apresentado da poção, aqui considerei os limites, quando é fornecida essa especificação, né, para a taxa com que defeitos ocorrem, né, mas muitas vezes não dispomos dessa especificação, dessa referência, então é preciso estimar esse parâmetro, e no caso isso é feito a partir das amostras disponíveis. E como proposta de estimador esse parâmetro, que é a média, essa versão reparametrizada do modelo Bell é a média da distribuição Bell, então uma proposta bastante intuitiva de um estimador para esse parâmetro Mi é dado pela média geral, ou ainda a média das médias, né? Que é calculada dessas duas maneiras distintas, né? Dependendo se as amostras são de mesmo tamanho ou de tamanhos desiguais. E aí é fácil demonstrar que são estimadores, pós-estimadores não viciados para esse parâmetro da Bell. Ok? Se tiverem perguntas, comentários, dúvidas, aí vocês podem colocar no chat, que eu estou aqui atento também, fazendo leitura. Fiquem à vontade. E falei um pouco, então, da proposta de gráficos de controle, do tipo C e U, baseado na distribuição Bell. Agora, falar brevemente sobre as propostas de gráficos de controle baseados em distribuições de mistura uniparamétrica de Poisson. E aqui tem exposição, mas a ideia, basicamente, de maneira resumida, é que assumimos que o parâmetro da Poisson, o lambda, segue uma distribuição pertencente a essa família, o jacaré apresentado logo aqui em cima, né? E em seguida fazemos essa composição, essa mistura, né? Então, da variável de interesse, y, dado o parâmetro lambda, né, seguindo a Poisson, com essa distribuição assumida para o parâmetro lambda da Poisson. Com isso, chegamos a uma distribuição, aí no caso, a distribuição incondicional, né, para essa variável de interesse y, que apresenta essa, cara, essa expressão logo abaixo. E aí é possível observar, e a gente escorre um pouco mais os trabalhos, né, e que são, diz respeito a uma classe de famílias de distribuições que acomodam superdispersão, e que ainda tem o caso de equidispersão como um caso limite, nesse caso observado para valores grandes do parâmetro θ. Um exemplo que eu posso dar aqui, depois até é um dos exemplos que a gente considerou, é da distribuição Poisson-Lindley, que surgiu na literatura já há mais tempo, né, nos anos 70, em que é assumida uma distribuição Lindley para o parâmetro lambda Poisson, e aí, com essa mistura, né, de y dado lambda com lambda, a gente chega, né, na distribuição não condicional da distribuição Poisson-Lindley. Mas, além dela, também temos outras distribuições que vem sendo apresentadas na literatura recente, que estão inseridas nessa classe. Essa classe geral de famílias de distribuições, e dentre elas, pegamos como exemplos a Poisson Lindley, a Poisson Shanker e a Poisson Suhata. Vocês podem ver aí nas referências de dados, né? A Poisson Lindley é a mais antiga, surgiu em 1970, e as outras duas, a Poisson Shanker e a Poisson Suhata, foram apresentadas na literatura mais recente. E aqui eu coloco os elementos que caracterizam cada uma dessas distribuições, desses modelos, né? Segundo os elementos apresentados naquela expressão geral vista anteriormente, né? Aqueles elementos M2 e C2. E logo abaixo também coloco na tabela como o parâmetro teta desses modelos pode ser escrito, né, em função do parâmetro Mi, que no caso o Mi seria a média desses modelos. Então, seria uma forma de poder especificar, ou ainda reparametrizar,
cada um desses modelos em termos de sua média. Novamente, como comentei anteriormente, né, pelo fato do parâmetro θ não ter uma interpretação direta. Então, é mais conveniente reparametrizar, escrever esses modelos em termos da média, do parâmetro μ, né, que já é mais facilmente interpretável, né, e até possível de obter referências, especificações para esse parâmetro, né, do que para o parâmetro θ. E daí, assim como nos casos, no caso visto anteriormente para Bell, a gente pode trabalhar com os dois tipos de estatística, né, principalmente se as amostras forem de tamanhos iguais ou desiguais. Então, tamanhos iguais, trabalha com essa estatística T, o número total de eventos por item, por unidade. E se elas forem de tamanhos iguais, trabalha com Y bar, com o número médio de eventos por unidade. E daí, chego nessas propostas de gráficos de controle do tipo C, do tipo U, para monitoramento de gráficos, de dados de contagem super dispersos. E também, prestando-se como alternativa aos gráficos de controle baseados na Bell, vistos anteriormente. E cabe ainda a observação de que, se não houver referência ou especificação para o parâmetro do processo, né, que é o mi, então este pode ser estimado a partir das amostras disponíveis via a média amostral geral. E também uma proposta de estimador não viciado para o parâmetro de interesse, para o parâmetro mi. Ok? Não sei se alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida até aqui. Enfim. Então, acho que agora vou passar então a palavra para o Anderson, que vai estar mostrando um pouco da implementação dos gráficos de controle para dados tipo contagem, né, utilizando o R. Boa tarde, gente. Consegue me ouvir bem e ver a tela? Ok. Então, para implementar aqui, vou trazer o exemplo da Poisson Lindley, que foi comentada agora há pouco. Para isso, as cartas de controle, como foi visto, seguem tipo uma estrutura, né? Que é para os seus limites do cálculo, seus limites de controle, que é da média, mais ou menos, uma constante vezes seu desvio padrão, né? Então, para isso, na Poisson Lindley, que vai ser o exemplo, a gente tem que a média pode ser dada pela própria a média, né, a amostral da amostral, e o desvio a gente é o que foi apresentado nos slides anteriormente. Tem essa forma de parametrizar no parâmetro, né, que aqui teta, que aqui colocou como a variável, fica mais fácil na hora de programar, né, na hora de escrever os códigos, e assim foi colocado. Então, a gente coloca aqui a expressão que foi dada, e a gente tem o desvio. Feito isso, para o cálculo dos limites fica algo agora simples, que é o limite superior, né, upper central line, né, limite superior de controle da Poisson-Lindley, vai ser a média, definida aqui em cima, mais uma constante vezes o próprio desvio. E a linha central vai ser a própria média. Agora, o limite inferior segue a mesma lógica do limite superior, só que a diferença, em vez de ser mais uma constante, será menos uma constante vezes o desvio. Então, assim, essa é a estrutura básica da programação. Para você fazer o plot, basta plotar os pontos, né, as observações e os limites. Você pode fazer isso de diversas maneiras. Pode fazer com os plots mesmo básico do R, pode fazer com ggplot e vários. E pode ser visto que utilizar essa mesma estrutura para diversas outras distribuições que queiram. Quanto à abordagem bayesiana, entraria nesse caso aqui também. Só que a distribuição da média, né, a média como foi estimada, não seria mais somente pela a média amostral ali, mas aí você botaria uma abordagem bayesiana, fazer a estimação sobre abordagem bayesiana. Aqui no caso, pode ser feita, por exemplo, via o RStan, e aí você teria que programar lá a distribuição na linguagem Stan, utilizar o pacote RStan para fazer essa conexão e a estimação dessa média. Muitas dessas distribuições já estão implementadas, como, por exemplo, nos artigos que o Paulo mostrou, do
Bruno, o pré-print do artigo do Lion, já tem alguns códigos. E aqui também já tem alguns códigos que está disponibilizado no GitHub, que eu possivelmente, posteriormente, vou enviar o link aí no chat, né, nos comentários, onde a gente implementa essa distribuição, tanto da Poisson Lindley como as outras, a Bell, a Poisson, as outras misturas de Poisson, né, a Chunker, Surrata, e disponibilizando o código, utilizando a estrutura aqui do ggplot. Para isso, a gente constrói uma função, que é chamada aqui a plot.control, onde tem todos os parâmetros, e eu vou explicar o que é cada um desses argumentos logo mais. Então, a gente pega essa com a estrutura, e aqui, a Lindley, a gente faz os cálculos dos limites, e a partir, utilizando aqui o ggplot, a gente faz o plot, a construção desses gráficos. Então, aqui. Rodando aqui. Agora a gente pode fazer uma aplicação. A aplicação vai considerar os dados que estão disponíveis no livro do Montgomery, que são de erros encontrados no cadastro de clientes de uma empresa de marketing. Ou seja, a empresa de marketing todo dia faz lá uma amostra de 5, coleta 5 amostras e conta ali a quantidade de erros em cada uma. E aí você tem o período de 25 dias e 5. A gente pegando, por exemplo, as médias, né, de cada dia, mas fazendo o plot agora do número total, que foi isso que a gente fez na construção da função. Primeiro a gente passa os argumentos, são o x, aqui o type, a gente coloca o count, que vai ser para dados de contagem. Quanto for a versão unitária, que será posteriormente explicada, a gente coloca a unit. A fase 1 são a quantidade de dados que vai ser utilizado para estimar os parâmetros, né, o parâmetro da média, que posteriormente será usado para da média e do desvio, e posteriormente será utilizado para a construção dos limites de controle. Aqui eu, por exemplo, coloquei 15 de 25, pode se escrever uma proporção também, ou a fração, do jeito que você preferir. Tem o parâmetro aqui, o L, que é a constante que vai multiplicar o desvio, no qual 3 é a política de 6 sigma, que foi apresentada. E o samples é o número de amostras, que nesse caso é 5. Aqui o XLab e o YLab são, e o tit, né, que é vai ser o título dos gráficos, o que vai estar escrito no eixo X, o que vai estar escrito no Y, são argumentos gráficos, né, e o size também, que é o tamanho das letras, né, o tamanho dessas fontes. Aqui a gente pode estar fazendo o plot gráficos. Pronto, e aqui essa função já retorna tanto para a distribuição Bell, vai ter esses pontos, são o número total de observações daquele dia que foram calculados como erros, né, foram identificados como erros. Em linha vermelha vai ser os limites de controle, o inferior e o superior. A linha azul ao limite, a linha central. A linha tracejada na vertical aqui vai ser aonde mostra que começa a fase 2. Por exemplo, você utiliza 15 até o 15, as 15 primeiras observações para estimar os limites. E a partir da 16, não são levadas em conta para calcular os limites, mas são utilizadas para observar. Isso aqui, esse tipo de gráfico, é de fácil interpretação e o que permite bastante sua divulgação, né, para diversas pessoas que não têm um grande conhecimento de estatística, como técnicos e algum outro que queiram trabalhar. Aqui na Bell, você observa que teve um ponto fora de controle, que foi aqui a observação 24, que é o que mostra que nesse dia, que o número de observações que estavam com erros estava acima da média, né, bem acima da média, que pode ser um ponto fora de controle, que poderia provocar uma investigação aí, né, porque aconteceu isso. Além dessas, são apresentadas outras, como a Poisson Surrata, a Chunker e a Poisson Lindley, que foi aquela que eu mostrei a estrutura ali do desvio padrão e da média, enfim. Nessas três poções de mistura, tipo, essas três cartas baseadas em misturas de Poisson, não apresentou pontos fora de controle, diferente da Bell,
E diferente também da Poisson, né, que apresentou aqui não apenas um, mas apresentou dois pontos na fase 2 que estão fora de controle. Essa observação aqui e também a observação 24. Percebe que os limites aqui da Poisson estão relativamente bem abaixo do que as outras demais. Do que as misturas de Poisson e do que a Bell. Então, assim, o código está disponível e você também tem a liberdade de modificar e implementar qualquer outra distribuição, né, seja de contagem que você queira. Basta apenas você implementar ali, né, a média estimada, estimativa, como vai ser a estimativa da média, e do desvio padrão. E é isso. Ok. Excelente, Anderson. Bem, pessoal, antes de passar para a segunda parte, a gente vai fazer um intervalinho. Só queria comentar algo a respeito. Acabei passando batido ali um momento, quando até falei da política de qualidade 6 sigma, né? Então, aquela probabilidade compreendida pela faixa central. Então, em relação àquele valor, né, de probabilidade, 99,73%, deixa uma probabilidade de 0,27%, né, nas caudas, né? Então, fora dessa região, né? Pode dizer, uma probabilidade muito baixa de ocorrência, né? Mas que ainda assim é uma probabilidade não nula. Ou seja, podem estar sendo observada a ocorrência de pontos nessa região, mesmo para um processo que se encontra sob controle. Então, isso está previsto pela distribuição normal. Essa probabilidade de 0,27% parece pequena, seria 27%. Se a gente fizer a continha, seria esperar então, 27 sinalizações em 10 mil amostras plotadas. Pode parecer pequeno, mas quando a gente passa, se a gente pensa num processo de produção em massa, aí pode ser um número muito grande de sinalizações sendo emitidas, né, de sinais sendo emitidos, que correspondem a alarmes falsos, visto que o processo encontra-se sob controle. Isso pode gerar paradas, interrupções desnecessárias, né? E aí pode gerar prejuízos, né? Então, por conta então, dessas intervenções, né? São desnecessárias. E por isso que até hoje tem-se até falado de uma política ainda mais rigorosa, né? Como, por exemplo, até uma política 12 sigma, pensando já em 6 desvios para mais, 6 desvios para menos da média. Então, compreender uma probabilidade ainda muito menor, né? Pensando principalmente nesses processos de produção em massa. Tem um comentário que eu ia fazer ali, acabei me esquecendo, é só para preencher essa lacuna que havia ficado. E é isso. Não sei se tem dúvidas com relação a essa primeira parte, até mesmo da implementação, que foi mostrada pelo Anderson, que são códigos, funções que já se encontram disponíveis no GitHub, são até isso até é informado nos artigos, disponibilizado até no apêndice dos artigos. Enfim. É aqui que eu queria saber se tem perguntas. Gostaria de fazer. Certo. Se não, eu sugiro então que a gente faça um intervalo de 20 minutos. E retornamos para a segunda parte. Aí vamos estar falando mais de gráficos de controle de probabilidade de contagem. E aí estaremos falando então sobre gráficos de controle para dados do tipo Unity. Ok? Então é isso, pessoal. Nos vemos então daqui a 20 minutos. Agora são quase 3 da tarde. Então nos vemos às 3h20 aqui em ponto. Nós retornamos, tá bom?
Na Avenida 7, na paz eu sou tiete, na barra o farol a brilhar. Carnaval na Bahia, oitava maravilha, nunca irei te deixar, meu amor.
Boa tarde a todos, boa tarde Rodrigo, boa tarde Paulo, boa tarde a todos que nos, boa tarde a todos. Nos assistindo agora. Quero agradecer mais uma vez o convite aceito pelo Paulo, pelo Anderson, dizer que o curso está ótimo e vamos dar continuidade agora passando a palavra para o Rodrigo. Também quero agradecer ao Paulo Henrique e ao Anderson por terem aceito o convite, também quero agradecer a audiência e eu queria perguntar para os instrutores se há espaço para uma pergunta em relação à sessão anterior, antes de vocês entrarem para a Unit Data, seria possível? Uhum, claro, à vontade. Então, eu estava prestando atenção na tua apresentação, na parte teórica, em que você foi bastante enfático em dizer que se a gente tem o problema da superdispersão, não é interessante utilizar modelos baseados em distribuição de Poisson por todas aquelas características que a gente já sabe. Porque existe uma questão do falso positivo, que é você dizer que o processo está fora de controle quando ele não está, e aí você apresentou uma série de distribuições de modificações, como Poisson índice, e perdoa a pronúncia, alguma coisa assim. E aí o Anderson foi e mostrou alguns gráficos. E eu percebi que os limites inferior e superior desses gráficos, eles têm algumas diferenças. E me chamou a atenção aquela amostra 24, que para alguns deles ela estava dentro do limite e outros ela estava fora. Aí minha preocupação, enquanto analista, assim, se eu vou usar um programa desses, como que eu iria conduzir? Porque, por um lado, eu quero evitar você ter um alarme falso, mas, por outro lado, eu também fico preocupado de não detectar verdadeiros alarmes. Como é que a gente conduziria nesse caso? Uhum. Bem, eu posso, se o Anderson quiser complementar depois, aí é a escolha do modelo mais apropriado, né? Então, é importante, então, fazer a seleção do modelo mais apropriado, né? Então, com base nas amostras, nas observações disponíveis, né? A gente tem até um dashboard que a gente está desenvolvendo, o Shiny App, que ali já tem inseridas essas várias distribuições, esses vários modelos, né? Que aí permite já fazer um ajuste prévio aos dados, selecionar o modelo mais apropriado, que tem muita informação, e aí basear o cálculo dos limites nesse modelo, né? Enfim, e aí sinalizado a falta de controle, aí é importante proceder à investigação. Então, isso que é importante, baseado nesse modelo, tido como modelo mais apropriado. Porque a questão, como eu disse ali, da Poisson, né? Então, assumir a dispersão, a gente pode ter uma faixa mais estreita, né? E aí, mais pontos excedendo ela, sendo que a distribuição, a Poisson pode não ser adequada, né? E esses dados exibirem uma superdispersão. E aí, segundo a distribuição mais apropriada, como a Bell e as outras foram mencionadas, né? Aí a faixa seria mais ampla, e aí essa sinalização não aconteceria, né? Mas aí tudo depende, a sinalização tem que se proceder à investigação, né? Às vezes, nas aplicações que a gente faz, a gente não muitas vezes não dispõe do padrão ouro, né? Da verdade, se aquilo lá é uma anomalia, se foi uma falta de controle realmente verificada, confirmada, né? Mas, pelo menos, sinalizado, procede à investigação. Importante conferir, né? Ver do que se trata. Mas é claro que é indesejado, né, uma sinalização, né, falsa, né, por isso que, pensando até no exemplo da linha de produção, você tem que interromper, né, e aí deixa de produzir, deixa de lucrar, né, gera prejuízo, claro. Não sei se era mais ou menos isso que você queria ouvir de pergunta, não sei se o Anderson, de resposta, não sei se o Anderson quer complementar, nesse exemplo. Ah, eu acredito que a resposta está um pouco clara, nesse momento. Uhum. Beleza. Tá ótimo, obrigado, tá respondido. Uhum. Ok, bem, então novamente ao nosso público, lá novamente a todos, a gente vai dar então continuidade e nessa segunda parte do nosso curso, do nosso mini curso, a gente vai estar focando nos dados do tipo unit ou dados unitários, tá falando que dados unit, que nada mais são do que dados contínuos no intervalo 0,1, no meu caso de taxas, índices, proporções. É um tipo de dado bastante comum, observado nas mais diversas áreas, já foi mencionado anteriormente, própria indústria, em ambiente, clima, enfim. E é uma situação que a gente fala de proporção, todos os dados referentes a proporções. Aí já pensa de imediato em trabalhar com aqueles gráficos, tipo P e NP, né, que monitora a proporção, a probabilidade, né, por exemplo, de defeitos, de não conformidades. Só que o Montecomio já faz a observação de que para usar esses gráficos, o processo ele precisa ser completado de experimentos, ser relacionado a experimentos de Bernoulli. E no entanto, há casos em que essas taxas proporções não são resultados de experimentos de Bernoulli, apesar de assumirem esses valores no intervalo 0,1. Por exemplo, quando são dados referentes
medições a medidas individuais, né, tomadas em unidades, né, em itens individuais, por exemplo, via razão de números contínuos. O exemplo que eu posso dar aqui é uma taxa ali, por exemplo, a concentração de uma determinada substância num composto líquido, por exemplo, um ingrediente de um medicamento, de um remédio líquido, por exemplo. Então, aí é um dado do tipo unit, 0,01, porém, não é resultante de um experimento de Bernoulli. Então, casos como esse, exemplos como esse dado, os gráficos de controle P e NP, bastante populares, bastante conhecidos, não se aplicam. Já sido observado por vários autores. E algumas alternativas de gráficos de controle para esse tipo de dado têm sido introduzidas na literatura recente. Eu parto aqui da primeira proposta, do conhecimento do gráfico de controle baseado na distribuição beta, proposto lá no ano de 2012. Depois disso surgiram gráficos de controle baseados nas distribuições como Araswami, Simplex, Unitigama e, mais recentemente, baseado na distribuição Unitlindley. E aí, destacando aqui, são os trabalhos que desenvolvemos, publicamos, o Anderson é coautor desses dois trabalhos, e dizem respeito ao PIBIC dele. E aqui estão as informações acerca dessas duas publicações nossas. Então, um artigo publicado na Axios, outro na PLOS ONE, esse último é o mais recente, e que é resultado de uma parceria de pesquisa que a gente tem aqui no nosso grupo da UFBA, no Centro Sul do Risco, eu vou estar falando mais para frente, com também o grupo da Universidade de São Paulo, da USP, e também uma parceria internacional com a Universidade do Atacama. Tem lá o Diego Nascimento, que é nosso parceiro, que vem colaborando, pesquisando bastante nessa linha com a gente, nesses últimos tempos. O Anderson, inclusive, vai estar indo fazer um intercâmbio estudantil lá na UDA no próximo ano. Enfim, e aqui eu destaco que esses nossos trabalhos têm rendido bons frutos, além das publicações, também têm gerado premiações para o nosso grupo, como, por exemplo, no SINAP, realizado este ano, nos meses de julho e agosto, em Gramado, no Rio Grande do Sul, o Anderson apresentou esse trabalho referente à iniciação científica dele e tirou o terceiro lugar no prêmio ABR de iniciação científica. Esse feito foi até divulgado em reportagem lá da Universidade do Atacama, então até coloco aqui, a reportagem foi feita, associada, e não só esse, como também tivemos outros prêmios conquistados, como o Anderson ter chegado à final do concurso de iniciação científica da 66ª RBRAS, realizado em novembro desse ano, e também no oitavo encontro baiano de estatística, foi daqui em Salvador no mês de outubro, em que ele ficou em segundo lugar na apresentação de posters. Também destaco aqui que aqui foi no mês de maio, a gente recebeu a notificação da Axios que o nosso artigo era o terceiro mais visto, mais visualizado dos últimos 12 meses da revista. Então, é uma publicação, né, publicações, na verdade, né, que geraram excelentes frutos para o nosso grupo. Sobre a distribuição Unitlindley, foi aquela na qual a gente se baseou para desenvolver novos gráficos de controle, essa distribuição foi introduzida em 2019 pelo Josmar Mazzuccelli, da Universidade Estadual do Maringá. Vocês têm algum probleminha aqui na... na transmissão? Não, Paulo, tudo ok. Tudo ok, né? Ah, tá. Estava com o YouTube aqui aberto, não estava conseguindo visualizar. Mas, beleza. Então, continuando. Então, tem aqui essa distribuição. Eu já apresento aqui ela na forma reparametrizada em termos da média, né, pelos autores, e assim como a gente havia observado quando tratamos os dados tipo de contagem, interessante essa reparametrização em termos do parâmetro, né, um parâmetro único, novamente, né, que é a média da distribuição. Então, tem essa interpretação mais direta do que
o parâmetro original. E temos aqui as outras funções, interesse, além da acumulada, temos a densidade, temos a função quantil, que é de extrema importância aqui. E vocês observam que aqui envolve uma função, que é essa W menos 1, que é o ramo negativo da função W de Lambert, e nas probabilidades logo abaixo também, na média, o próprio parâmetro, a variância, vemos que envolve a chamada função integral exponencial. Diferentemente, então, do que a gente vê até dos outros modelos anteriormente citados, como no caso da Beta, da Kumaraswamy, que tem dois parâmetros, a Unitlinear tem apenas um parâmetro. Um modelo mais simples, mais parcimonioso, mas que mesmo assim, nos nossos estudos, nas nossas aplicações, tem se mostrado um modelo competitivo, esses outros modelos mais sofisticados, mais complexos. Então, tem essas vantagens, já citadas, né? Um único parâmetro, tem essa versão reparametrizada em termos da média, expressões de forma fechada para a expressão acumulada, para a expressão quantil, para os seus momentos, para o estimador de máxima verossimilhança, que depois eu estou apresentando mais sequência, enfim. E vamos lá, aqui está a apresentação do gráfico de controle baseado nessa distribuição, e um cuidado que deve ser tomado aqui, então, no artigo do Fábio Bayer, então é discutido a respeito disso, né? Então, se a gente pensar em adotar aquela regra geral, Schwarz, né? Média, mais ou menos 3 vezes, a gente pode estar vindo a extrapolar o intervalo, no caso, o intervalo 0,1, então pode ter gerar um limite superior acima de 1, limite inferior abaixo de 0, né? Negativo, que não faz sentido. Então, mediante uma correção, é demonstrado pelos autores que isso se resume a trabalhar com a função quantil do modelo em questão, e por isso a gente coloca aqui a formulação logo abaixo, né? Determinação dos limites inferior e superior de controle em termos da função quantil. E aí, no caso, fixando adotando uma determinada política de qualidade, né, uma política de controle, né, então, ou ainda fixando uma probabilidade de geração de alarmes falsos, né, alfa, ou probabilidade de tipo 1, né, equivalente, enfim. Então, temos aí as expressões, né, dos limites de controle sendo geradas aí, seguindo a orientação do Bayer e demais coautores, de 2018. Certo? Aqui temos uma tabela disponibilizada no primeiro artigo, lá mencionado, em que, para diferentes valores de alfa, diferentes probabilidades de alarmes falsos ou de erro tipo 1, e para diferentes valores do parâmetro mi, da média da distribuição, apresentamos os limites de controle, bem como a linha central do gráfico baseado na Unitlinear. E aqui o comentário, né? Quando uma especificação, uma referência para o parâmetro mi não é dada, não está disponível, ou seja, ele é desconhecido, não especificado, então podemos estimá-lo usando todas as observações dos dados disponíveis. E aí, nesse caso, nas expressões anteriores, substituímos o mi pelo seu estimador de máxima verossimilhança visto corrigido, o mi-tio, que foi apresentado no artigo do Josmar, artigo 2019, e ele é dado para essa expressão logo abaixo, em cima do estimador de máxima verossimilhança, originalmente obtido. Enfim, então essas são as observações, então, com relação à proposta do gráfico de controle para dados do tipo unit, baseado nessa distribuição Unitlinear. Mas vale frisar que distribuições do tipo unit têm se popularizado na literatura recente, tem surgido a cada dia novas propostas de distribuições do tipo unit, e elas são obtidas mediante uma razão envolvendo uma distribuição com domínio apenas nos reais positivos, né? Enfim, seriam duas formulações distintas. Tá? Se eu conferir nesses trabalhos, isso gera distribuições no tipo unit, como no caso, uma distribuição unit obtida a partir da distribuição Lindner, já bastante conhecida na literatura, isso de longa data. Então, é possível obter distribuições segundo até duas propostas distintas, e
a própria Unity-Lindley que a gente trabalha, a gente segundo uma derivação específica, tem uma outra derivação possível, e é uma distribuição que a gente tem visto ela já sendo empregada em outros contextos. Mas agora eu passo para o Anderson, que já está aqui no aguardo, para mostrar a implementação no R. Então, vou como mostrar a implementação aqui no R. Como comentou logo mais cedo, foi que a estrutura agora, para o caso, né, dos dados unitários, não utiliza mais aquela regra, né, de média, mais ou menos, uma constante vezes padrão. Agora utiliza a função quantil. Quantil, dado uma política, né, de controle, e o parâmetro estimado. Então, para isso aqui, para o caso da Unity-Lindley, que eu vou fazer a implementação agora, a gente precisa, primeira coisa, implementar a função quantil dela. Se ela já estiver pronta, você pode usar. Nesse caso, não tem. Então, você tem que implementar. Aqui a gente pode criar uma função, que, por exemplo, a média dela segue essa... Usando só aqui essa reparametrização, para ficar mais fácil, né, a implementação. A gente tem que a função quantil é dada por esse numerador aqui, utilizando o próximo, seria o pacote, que é onde vai pegar a função W de Lubbert negativa dessa expressão. Esse aí seria o numerador. O denominador, essa outra expressão. E a função quantil, aqui o quantil da distribuição seria dada, né, pelo numerador dividido pelo denominador. Essa aqui seria a função quantil, o primeiro passo da implementação. Segundo, para estimar a média do parâmetro, aí você pode utilizar de diversas maneiras. Aqui o que a gente fez no nosso trabalho foi utilizar o estimador de máxima verossimilhança, né? Então, para isso, de novo, a gente chamou essa função aqui, né? Que é o L de Unity-Lindley, min, que é da média, MLT, porque é o estimador de máxima verossimilhança, ainda tem um corrigido pelo viés, né? Então, para isso, a gente pega aquela função que foi dada ali, implementa aqui, né? Tem esse tx, que é uma função que vai ser utilizada aqui dentro, implementa o primeiro para estimar o teta, depois corrige, né? Faz a correção pelo viés, que também foi disponibilizada lá no artigo do Mazzucchelli, e por fim, faz aqui a média agora vai ser dada para essa expressão no qual que é 1 mais... Aqui. Pronto, você implementou a função quantil, implementou o seu estimador do parâmetro, né, que é a média, você já pode fazer agora calcular os limites de controle. Por exemplo, simulando aqui, né, através de uma uniforme no intervalo 0,1 sem observações, a gente vai ter um cálculo da média, que seria estimado de 0,83 na simulação, definindo uma política de controle, que aqui eu coloquei 0,1. Essa política de controle, quanto é o 0,027, vai ser a mesma vai ser referente à do 6 sigma, né? Porque vai ter 0,027 de probabilidade de estar fora dos limites de controle, de um processo de controle. Enfim, calcula aqui os limites, né, inferior, que é dado por o quantil de alfa sobre 2, dado com a média estimada, e o limite superior vai ser 1 menos alfa sobre 2. E aqui vai ter os limites, né? Tanto o inferior foi aqui de 0,53 e o superior de 0,95, né? Aproximadamente 0,96. Então, se for utilizar aquela estrutura da média mais uma constante, possivelmente, ainda mais no cenário que a média foi 0,8, extrapole o intervalo 0,1. Lembrando que esse intervalo 0,1 é um intervalo aberto nos extremos, ou seja, ele não inclui nem o 0, nem o 1. E existem artigos e alguns trabalhos, como por exemplo a Beta já tem, que trabalha também com a versão, com a presença, né, do 0 e de 1. Enfim, aqui nessa função que foi desenvolvida tanto para os gráficos de tipo, para dados do tipo de contagem, mas também para os dados unitários. Enfim, aqui a gente implementou tanto a Simplex, a Beta, a Kumaraswamy e a Unity-Lindley, também utilizando o estimador de máxima verossimilhança para todos os casos.
pode utilizar também sobre uma abordagem Bayesiana. E para isso você utiliza, por exemplo, pode utilizar o pacote RStan, no qual vai ter que programar também essas distribuições em Stan e deixar em uma pasta à parte. Aqui a gente pode. Então, para aplicação, vai ser utilizado um mesmo conjunto de dados que utilizei no artigo da Unit Linux, que implementou essa carta de controle, no qual faz uso da abordagem de dados simbólicos, onde pega a mínima de quatro períodos do dia, divide o dia em quatro períodos e pega a mínima de cada caso, e aqui a gente tem uma amostra de 200 observações, referente à mínima desses quatro períodos, com essa abordagem, dessa maneira aqui, você meio que retira a questão da correlação temporal da umidade relativa do ar, então acaba sendo indicado também utilizar esses cartões de controle, né, aplicar esse modelo. Aqui você passa os dados, o tipo vai escrever que é a unitária, vai dizer a proporção de dados que vai ser utilizado na fase 1, que é onde vai estimar a média, ou a média no caso da UnitLindley e dos outros parâmetros no caso das outras distribuições, que as outras distribuições são biparamétricas, então vai utilizar fazer a estimação dos dois parâmetros. A política de controle, que aqui no caso coloquei 0.1, mas pode ser também 0.01, 0.027, ou qualquer outro que queira. Lembrando que quanto menor esse valor de alfa, mais amplo vão ser os limites, e seja mais difícil vai ser de sinalizar que algum ponto está fora de controle. Aqui você passa o que vai estar escrito no eixo Y, no eixo X, e o grid igual a false, quer dizer que vai ser um plot separado de cada um. Vamos. Então, esse é o resultado. Já começa aqui com a Unit Lindley, né? Lembrando que vai ser aquela mesma coisa, os limites, as linhas em vermelho são os limites de controle, a linha azul a linha central, a linha tracejada aqui vai ser sinalizando onde começa a fase 2. Observa-se que tem alguns pontos, três pontos aqui na parte superior e dois na parte inferior. Isso aqui é uma diferença para as outras distribuições, como a Zwami, a Beta e a Simplex também, que apresentam muito mais pontos fora de controle na parte inferior. Ou seja, o limite de controle inferior delas é mais elevado, né? É maior. Essa foi a principal diferença. Aqui também vai ser a mesma coisa para a distribuição Beta e a Simplex. Aqui. Outra opção é que quando você passa como argumento aqui grid igual a true, que ele vai fazer agora o plot, mas vai colocar na mesma página os quatro gráficos. Aí, em algumas situações, isso aqui pode ser mais interessante. Já. Não foi? Aí, agora. Sim, então, aqui foi muito evidente isso que eu comentei, né, que é a UnitLindley tem um limite de inferior mais baixo, né, do que as demais, sinalizando apenas dois pontos abaixo nesse limite, o que seria, tipo, dias que a umidade relativa do ar estava muito baixa, ou seja, em um ambiente muito seco. Lembrando que, né, que são dados da cidade de Copiapó, que é da região do Atacama, no Chile, que é a região não polar mais árida do mundo. Então, assim, pode ser uma sinalização. Quantos outros sinalizam mais dias assim? Aqui sinaliza, na verdade, dois períodos, né, da mínima de cada período. É isso. Vou disponibilizar agora também o GitHub, onde vai ter este conjunto de dados, vai ter todas as funções, vai ter todos os passo a passo, né, da implementação. A implementação, tipo, é muito simples, é basicamente ggplot. E aqui as estimativas, né, de cada distribuição. E é isso.
Muito obrigado, Anderson. Agora voltando aí com o Paulo. Obrigado, João. Excelente, Anderson. Então, interessante a aplicação, né? Foi feita, né? Então, só reforçando, né, aquilo que já vinha observado já no início do nosso mini curso, né? Que apesar de esse ferramental, né, os gráficos de controle, né, e as demais ferramentas terem nascido dentro da indústria, então com aplicações voltadas à mente da indústria, a problemas na indústria, ela já tem encontrado aplicações, né, nas mais diversas áreas, né, como fica demonstrado aqui nessa aplicação. E por conta do potencial da crença que a gente tem nessas ferramentas, né, que estamos desenvolvendo, a gente tem disponibilizado elas, como ele até mostrou no GitHub, dos trabalhos anteriores, a fim de popularizá-las. Então, é importante deixar não só o conjunto de dados, como a gente tem deixado ali disponível, bem como os códigos para implementação, a geração da carta de controle baseada nessa distribuição, bem como nas demais distribuições, né, que podem ser utilizados para descrever dados do tipo Unity. E pensando também que só isso não é suficiente, né? Tem pessoas que ainda têm pouca habilidade com a parte de programação, com uma linguagem de programação como o R. A gente também vem desenvolvendo, e aqui é mais a iniciativa dos nossos parceiros lá do Chile, o Diego, também com o Wilson, vem sendo desenvolvido também um aplicativo Shine, um dashboard, que até já havia comentado anteriormente, em cima do questionamento do Rodrigo, que já tem várias distribuições para dados do tipo Unity, inclusive umas delas inéditas, outras que até a gente está introduzindo em artigos ainda não publicados, submetidos para publicação, que também são candidatas interessantes, então, dos competidores para descrever esse tipo de dado, né? Pensando como alternativas a Beta, com Marazona, que são as mais utilizadas um pouco mais de tempo, né, nesse contexto, principalmente a Beta. E no primeiro momento é selecionada a distribuição ou modelo mais apropriado para descrever os dados tipo Unity considerados, da amostra utilizada. Em seguida são apresentadas as estimativas para este modelo selecionado como melhor, e tem ainda uma outra aba aqui. Mostra o gráfico de controle gerado, botando uma determinada política de qualidade, enfim, e tem toda a sua interatividade com o usuário, um ambiente, uma plataforma bastante amigável. Tem uma aba que está sendo inserida, tá até colocada aqui na figura, também que faz uma análise de valores extremos, que está em desenvolvimento também, bem interessante, pensando ali nas observações nos extremos da distribuição, né, na região até que excede os limites de controle. É importante analisar esses pontos também, né? Então, a gente está inserindo tudo isso dentro desse dashboard, desse aplicativo, que está ficando bem interessante. Tem até aqui o endereço, enquanto sem desenvolvimento. Mas, como falei, é mais uma contribuição aí da nossa equipe, além de disponibilizar os códigos, essas ferramentas no GitHub. Também estamos criando esse aplicativo, esse dashboard. Ok? E agora falando um pouco mais do nosso grupo de pesquisa, que é o Centro de Estudo do Risco, na Universidade Federal da Bahia, é onde a gente vem desenvolvendo essas e outras pesquisas relacionadas ao CEP. Temos parceiros de pesquisa espalhados pelo país e também no exterior. Então, destaco aqui dentro da UFBA, minha colega do departamento, a Rose Meire, que tem coautorado alguns artigos, orientado alunos nessa linha comigo. Tem também o Francisco Lozado, meu orientador, lá da USP, o Wilson também, o Diego Nascimento, lá da Universidade da Atacama, um grande parceiro, que vem, estamos trabalhando bastante nessa linha, e com produção desses excelentes resultados, dessas publicações, dessas premiações. Então, também dada a grande contribuição dele. O Pedro, que também está lá no Chile, mas na PUC. E aqui na UFBA, a gente tem os nossos alunos, né, meus orientandos, né, os alunos envolvidos, né, nessas pesquisas sobre CEP, o Anderson, o Davi, o José Guilherme, o Samuel, o Vinícius. Tem também o Ricardo, que é
doutorando em engenharia mecânica da UFPE, que eu tenho orientado no doutorado dele dentro dessa linha de CEP. Enfim, temos aí então o nosso time, estou falando aqui só dos atuais, né, que estão envolvidos nas pesquisas mais recentes. Teve outros que já colaboraram, que também colaboram também, aqui desse destaque dos mais próximos, né? E dentre as linhas de pesquisa, temos aqui várias delas. Uma delas diz respeito ao monitoramento e também à predição de surtos de doenças infecciosas, como é o caso, por exemplo, da malária na região da Amazônia Legal Brasileira. A gente tem uma publicação que é derivada do TCC do José Guilherme, a professora Rosemeire, enfim, que a gente tem, e no caso, gráficos de controle foram baseados em modelos de série temporal, no caso, tipo Garma, Poisson, Garma, binômio negativo. Tem também trabalhos nessa linha de monitoramento de dados de contagem dispersos, né? Especialmente dados de contagem super dispersos, né? Baseados na exclusão de Bell, misturas uniparamétricas de Poisson, como a gente já viu. Tem também gráficos, propósito de gráficos de controle para dados do tipo taxas e proporções, como mencionado, considerando a distribuição de Unit-Lindley. Mas também temos trabalhado com uma outra distribuição chamada Unit Half Normal, também estamos investigando. Enfim, tem outras, Alpha Unit, uma outra distribuição que a gente introduziu num artigo recentemente publicado há poucas semanas, e que também tem apresentado no artigo que introduziu a distribuição também, gráfico de controle baseado nela. Então, o CEP, a partir dessa distribuição. Tem também desenvolvimento de gráficos de controle para processos multivariados baseados em funções de cópula, aí pensando em situações, né, e quando a gente falou lá no início, né, da qualidade de um processo, de um produto, de um serviço sendo refletido através de uma variável, natural é que essa qualidade seja refletida através de um conjunto de variáveis e que normalmente exibem associação entre si. Então, é importante levar em consideração a natureza multivariada do problema, né? Senão, a gente pode estar também levando, ao desconsiderar isso, a probabilidade do tipo 1, né? Então, é muito importante levar em consideração essa associação, a existência dessa associação entre as variáveis, e aí tem propósito de gráficos de controle para processos multivariados, né? Geralmente baseia-se na suposição de normalidade multivariada, como é o caso do gráfico T2 de Rotelin, mas aqui foi numa trabalho de mestrado, uma dissertação de uma ex-aluna, da Ana Cláudia, a gente desenvolveu gráficos de controle baseados em funções cópula, em diversos modelos de cópula, e até mesmo segundo uma abordagem completamente paramétrica, semi-paramétrica ou ainda não paramétrica, para processos multivariados, processos multivariados normais, né? E, enfim, trabalho interessante, ainda estamos querendo publicá-lo. Tem também trabalhos na linha de CEP Bayesiano, como já comentei aqui, o Anjo também já falou também a respeito disso, da implementação, né, que a gente está também desenvolvendo as versões Bayesianas, segundo a abordagem Bayesiana, usando o R-STAN e o Monte Carlo Hamiltoniano para a geração de gráficos de controle, segundo esses modelos que a gente apresentou, discutiu aqui. Tem também propostas de gráficos de controle baseados em modelos de regressão, de classificação, então, inserindo contexto de inteligência artificial, aprendizagem de máquina, enfim, isso aí foi trabalhos desenvolvidos durante a dissertação, o trabalho de mestrado do Lion, então, conseguimos duas excelentes publicações com os resultados dessa dissertação também, para apresentar também em congressos internacionais, esse trabalho muito bem recebido, e tem também iniciado uma linha de pesquisa sobre estudo da capacidade, de índices de capacidade, para processos não normais, por exemplo, que resultam em dados do tipo UNIT. Então, isso aqui com o Vinícius a gente iniciou recentemente, já que o estudo da capacidade de um processo é de extrema importância, né, dentro da indústria, visto que mesmo um processo sob controle estatístico pode estar gerando, produzindo um item ruim, né? Então, além de estar sob controle, o processo deve ser capaz de atender às exigências, às necessidades dos clientes. Então, isso é de extrema importância. Então, é algo que também a gente já
vem pesquisando, desenvolvendo pesquisas nessas linhas, né? É, tem também os trabalhos já iniciados também com o Davi, que eu mencionei anteriormente, né? É, também já tendo levar em consideração a observações de séries temporais, né? E aí fazer abordagem via modelos de séries temporais ou via também a aplicação de algoritmos de aprendizagem de máquina, enfim. Então, tem várias pesquisas que a gente vem desenvolvendo ali com alunos, como até disse anteriormente, seja alunos de graduação, de pós, como também alunos de mestrado. Séries temporais, também tem o José Guilherme, que vem desenvolvendo, inclusive, um modelo, vem desenvolvendo uma proposta de gráfico de controle baseado no modelo que a gente chamou de Unity Linear Arma, que considera o modelo Unity Linear ainda como uma estrutura autorregressiva de médias móveis para dados do tipo Unity correlacionados no tempo. Então, aí são algumas das pesquisas que a gente vem desenvolvendo, né, mencionadas dentro do nosso grupo, e é isso. Do mais, eu só tenho a agradecer a oportunidade, o convite da comissão da CSDS, Rodrigo, Lisandra, Paulo, João, muito obrigado. E é isso. Obrigado a você, Paulo Henrique e Anderson. Eu gostaria de perguntar uma coisa relacionada à abordagem bayesiana, que eu sei que não foi o foco aí do trabalho de vocês, mas que, naturalmente, eu tenho um pouco mais de curiosidade, porque você falou que esse modelo tem um único parâmetro, que é o MI. Então, se o interesse seria em você obter distribuições a posteriori aí para o MI e fazer aquelas linhas baseadas ali em média posteriori e os quantis ser baseada nos intervalos de credibilidade, seria mais ou menos essa ideia? Se o Anderson quiser comentar, Anderson, pode comentar primeiramente, que o Anderson que está botando a mão na massa dessa parte. Então, essa projeto está dando eco em... Mas enfim, esse projeto está sendo uma ideia de desenvolvimento e tal, mas a ideia era justamente isso, era utilizar a média posteriori para cálculo do limite, né, de controle em phi, e poderia também utilizar os quantis para fazer meio que uma espécie de, meio que um limite de credibilidade ou algo nesse sentido com os quantis, né. Entendi. Intervalo de credibilidade, até pensando na interpretação mais direta, né, que a gente tem, né. A faixa é um intervalo de confiança. No contexto clássico, aí é a crítica feita, né, à abordagem clássica quanto à interpretação de intervalos de confiança. Né? Dentro da abordagem bayesiana, os intervalos são interpretados mais diretamente. Né? Antes de eu encerrar a palavra, para a gente passar para outras pessoas, eu gostaria de saber se essa abordagem bayesiana, se você inclui uma proposta para o MI, em que você vai estar restringindo o seu espaço paramétrico ao intervalo 0,1, se você não resolveria aquele problema que você comentou, de que se você trabalha com certos limites, você vai sair ali dos limites do espaço paramétrico, se você já impõe isso na priori, se já a abordagem bayesiana ela já não acomoda isso. Pensando, acho que pela implementação que já fez, acho que a Unity Linear já está implementada, né, Anderson? Não, pelo que eu entendi da pergunta, é que se a distribuição a priori não, faria com que a média ficasse ali no intervalo 0,1, era isso? A posteriori vai ficar limitada a 0,1, porque a indicadora ali vai do MI entre 0 e 1, ela vai para a posteriori também, né? Ah, sim. Já é o que já... para a gente ter vantagem nesse sentido. Não, porque caso na média, tipo, estaria sempre no 0,1, mas acho que os limites, o problema é quando você somava com uma constante vezes o desvio padrão, né? Mas acho que... Mas daí, segundo a regra geral do Schwartz, né? Se pegasse, né, a média mais ou menos 3, aí teria o problema, né, de extrapolar o intervalo, né? É por isso que mesmo ainda dentro dessa abordagem do clássico, a gente utiliza a função quantil, porque aí você já fica restrito. Mas dentro da abordagem bayesiana, aí que já começou a ser feito utilizando o STAN. É o Diego, nosso parceiro, que é mais entusiasta, né, da abordagem bayesiana, está convencendo a gente a se inserir mais neste meio. Então, a gente está tomando conhecimento um pouco mais, né, iniciando esses trabalhos, sendo convencidos de vantagens, né, mas ainda é algo bem incipiente. Está desenvolvendo, mas ele tem convencido a gente dessas vantagens, né? Então, como você disse, pode ter vantagens, até mesmo pela elicitação de priores, né? Pode virar essas análises mais
precisa. Tá ótimo, respondida a pergunta. Obrigado, viu? Beleza. Bom, então, pessoal, vou aproveitar aqui, já que a gente não tem mais nenhuma outra pergunta, mas se surgirem outras perguntas, quando as pessoas estiverem revendo a palestra ou alguma coisa assim, por favor, entre em contato com o Paulo ou então com o Anderson, mandem perguntas, vamos conversar. Esse também é um ambiente para a gente ter essa conversa científica. Vou aproveitar e agradecer ao Paulo mais uma vez, o Anderson, agradecer ao Rodrigo, que fez parte aqui comigo dessa sessão, agradecer a você que assistiu a CSDS. E falar de que por aqui a gente já terminou, mas tem um outro curso acontecendo ao mesmo tempo. Se você quiser, você ainda pode ir para aquele outro curso, pegar o final do curso com o David Banks, que também deve ser um curso bastante interessante. Está acontecendo lá em inglês. Bom, e no mais é isso, pessoal. Muito obrigado e até o ano que vem. Até ano que vem, gente. Obrigado. Tchau. Obrigado a todos. Lugares são como pessoas. Tem aqueles que apenas passam por nossa vida e aqueles que deixam a sua marca. Tem aqueles sem graça e aqueles instigantes. Lugares são como pessoas. Tem lugar que tem um incrível poder de dar um clique na nossa alma. E quando a gente vê, já entrou no nosso coração e ele está ali, instalado. Salvador é assim. Uma festa para os sentidos. O gosto do dendê fica na boca, quase como uma tatuagem no paladar. O cheiro do mar não se contenta em ser sentido. O sal gruda no corpo e quer se misturar com o nosso suor. As imagens são tão carregadas de sentido que parecem ter sempre algo novo para lhe mostrar, mesmo que você já tenha visto dezenas de vezes. E a batida? Será que é por acaso que tem o mesmo nome daquilo que lá no peito faz a gente se sentir vivo? Uma cidade que é dividida em duas partes e ligada por um elevador não nasceu mesmo para ser convencional. Aqui, o palco anda. E o mais impressionante, o povo sai andando atrás. Aqui, o banho pode ser de mar, mas se preferir, pode ser de pipoca também. É o coração da África, o berço do Brasil e tem o sorriso que é do tamanho do mundo. Só quem nasceu de uma mistura pode juntar tão bem coisas tão diferentes. Salvador tem um santo do candomblé para cada dia da semana e uma igreja para cada dia do ano. Salvador é superlativa, generosa, bem-humorada e de bem com a vida. Não dá para ser o mesmo depois de conhecê-la. Não dá para ser igual depois de sentir suas sensações. Não dá para ser igual depois de perceber suas singularidades. Não dá para ser igual depois de sentir seus cheiros, ouvir seus sons, provar seus sabores. Não dá para ser igual depois de ouvir suas histórias. Não dá para ser igual depois de conhecer um lugar tão surpreendentemente diferente. Salvador, você sente que é diferente.